verde do Parque da Cidade que as amigas Sandeli e Cristina gostam de se divertir com os filhos aos domingos de manhã. A programação tem piquenique sob a sombra das árvores, brincadeiras com bola e corda. Ver de pertinho a família de saguis, então, é felicidade na certa. Nós estávamos aqui sentados, havia um sagui. Aqui, sagui? Não, é um sagui, não era? Um macaquinho bem pequenininho, assim? É desse tamanho. E é encantadora a maneira como eles aqui e as outras crianças se aproximaram. Eu ainda falei para ela, acho que a gente trouxe pouca comida. E o saguizinho tá aqui. Então, você vê, a gente não tem isso no nosso dia a dia, né? Eu trabalho fora o dia todo, chego à noite em casa, moro em apartamento. Então, eles ficam muito presos. Isso daqui é uma oportunidade muito bacana que a cidade nos trouxe. O maior parque com área verde da cidade é sempre a primeira opção da turminha, que também se diverte em outros espaços de lazer do município. Domingo de manhã a gente junta, Parque da Cidade sempre foi a primeira opção, né? Agora, fora isso, a gente tem muitos lugares, Jardim Botânico, Parque Botânico no Eloy. Aqui eles andam descalço, eles pulam corda, bola, estavam agora de pouco brincando de vendar os olhos e interagindo com as crianças. A gente mostra que dá para subir em árvore, dá para fazer brincadeiras que não dá para fazer em qualquer outro lugar. Lohan ainda é muito pequeno para entender, mas o pai dele, o Narcísio, sabe que a vida agitada da modernidade não pode atrapalhar o contato com a natureza. Um domingo no parque parece perfeito para plantar esta sementinha no desenvolvimento do filho. É bom ter um contato com a natureza desde todo mundo, desde criança. Desde um parque, fazer uma trilha, essas coisas assim, tudo é essencial à saúde, à vida. Caminhada, sombrinha na árvore aqui, comer um lanche. Lá pra frente eu vou ver quando ele começar a andar, comprar uma bicicletinha, dar um rolê de bicicleta, correr. Em uma pesquisa recente, Jundiaí foi considerada a terceira melhor cidade para se viver, ficando atrás apenas de Santos e Belo Horizonte. Foram avaliados 77 atributos dos melhores municípios do Brasil. Entre os itens pesquisados estavam educação, saúde, finanças, habitação e, claro, bem-estar. Foi pensando em fugir do estresse da capital que Cíntia decidiu se mudar com o marido para Jundiaí há 4 anos. Ela ainda trabalha em São Paulo, mas as novas oportunidades contribuíram para que ela também abrisse o próprio negócio, uma chocolateria no bairro Eloy Chaves. Se ela pensa em voltar a morar na capital paulista... Não mais, não mais. Nem que se eu tivesse que ir, acho que eu iria mais para o interior ou para a praia, mas para São Paulo eu não volto mais. Quem também veio de São Paulo foi Lisiane. Engenheira de alimentos em uma empresa no Distrito Industrial, ela decidiu se mudar com o marido ao descobrir que estava esperando Pedro, o seu primeiro filho. Morando na cidade há menos de 1 ano, ela acredita que o clima do interior só tem a contribuir com o desenvolvimento do bebê. Na realidade, acabei vindo por conta dele, sem pensar muito na estrutura, sem conhecer muito a cidade, até porque eu trabalho no Distrito Industrial, então é mais perto de Itupeva do que de Jundiaí. Então eu não conhecia Jundiaí, muito pouco. Então acabei vindo sem conhecer, mas hoje a gente está gostando muito de morar aqui. É muito mais tranquilo, muito mais prático, muito mais fácil do que morar em São Paulo, né? E muito mais agradável, assim. A gente tem vista, dá pra ver a lua, dá pra ver as estrelas, dá pra ver o sol, dá pra ver o céu. Dá pra ver bastante coisa. Dá pra passear no parque. Então acabou que não foi pensado vir pra Jundiaí, nem escolhemos Jundiaí por causa da estrutura. Mas acabou que a estrutura surpreende. Uns querem sossego e outros a agitação. Isso mesmo, Dona Maria de Fátima e seu Nelson estão aposentados. Mas esta fase da vida não é nada tranquila para o casal. Ela, 60 anos, ele, 71. Juntos fazem uma porção de atividades oferecidas de graça em centros esportivos. Eu já fiz o tênis de campo, já pratiquei. E faço a ginástica, tem a Zumba, que a gente participa bastante. Participa da Zumba. A Zumba tem um programa que é Zumba nos bairros, então uma vez por mês é aqui no Bolão, mas tem vezes que é no Parque da Cidade, no centro, nós já fomos. A gente participa. Futebol não existe na terceira idade, mas o vôlei você tem, tênis de campo você tem, natação você tem. Dança de salão. Dança de salão, que é alguma coisa assim que é...
ela lembrou bem, né? Que é realmente a área que foi assim mais apaixonante. As outras foram envolventes. A dança de salão para nós foi mais apaixonante. Energia que dá gosto de ver e empolga todos que convivem com o casal. Doenças comuns dessa faixa etária nunca mais, né, seu Nelson? Essas atividades, elas são muito cardiorrespiratórias. Então, elas trazem um benefício muito grande. E além do mais, você usa todo o tempo você está mentalmente ativo. Por exemplo, você vai fazer o vôlei, então é um colega que passa a bola cai, a bola levanta, o professor arbitra, o outro adversário faz um... Então ela envolve toda a parte que o ser humano precisa. Atividade, respiração, ar e convívio. Então, se eu esqueci alguma, tipo a água, o dormir, o alimentar, mas esses fatores são preponderantes no momento em que você entra na chamada terceira idade.